Boa noite. Muito obrigado. Eu sou Eduardo Lages, maestro e diretor musical do cantor Roberto Carlos, há 44 anos. Eu queria, em primeiro lugar, antes de tudo, agradecer a presença de vocês aí hoje. Eu e acredito que a Joana também. Nós estamos muito emocionados. Eu já fiz com o Roberto, durante toda essa caminhada, 3.550 shows pelo mundo inteiro. E desde fevereiro do ano passado, 2020, que eu, desde desse mês de fevereiro, que eu não entro num palco. Me lembro bem que o último show que nós fizemos, com o Roberto, claro, foi no navio, no projeto que ele fazia, fazia, um cruzeiro. E foi quando nós saímos descemos do cruzeiro, aqui no Rio, no porto do Rio, e ficamos sabendo da pandemia. Nunca mais eu pisei num palco. Eu sou músico. Além de trabalhar com Roberto Carlos, eu sou um músico como qualquer outro músico, que eu me esforço, sempre me esforcei. Eu sou apaixonado por música, eu sou apaixonado por show, por plateia. E o simples fato de vocês estarem aqui, eu ganhei meu dia, meu mês, minha semana, meu ano, estar aqui com vocês. Claro que eu estou emocionado e tal. E obrigado. Quero agradecer também ao projeto do Aldir Blanc. Eu quero agradecer ao meu amigo José Roberto, diretor-presidente da Funarge. E quero também agradecer meu amigo Haroldo Costa, de tantos anos na TV Globo, tantos programas que nós fizemos juntos na TV Globo. Parabéns, Haroldo. Obrigado. Vocês me desculpem, eu estou emocionado com isso, mas eu estou bastante feliz. Não ouvi São Paulo o quê? Como é seu nome? Ana Lu, você participa nas minhas lives todas as semanas. E veio de São Paulo para isso. Obrigado, Ana Lu. Obrigado. Você também. Maestro, sou do fã-clube oficial e faço aniversário hoje. Um prazer estar aqui comemorando aqui. Gratidão. Gratidão, Denise Bering. Cadê você? Denise, obrigado. Obrigado pelo chocolate. E depois eu quero atender vocês, quero falar com vocês todas, tá? Tá. Então, gente, essa música que eu vou tocar agora significa, o nome da música é Por Isso Que Eu Estou Aqui, do Roberto Carlos. Esse chocolate é bom demais.
Agora eu quero convidar aqui minha querida amiga, minha parceira de shows, que a gente faz por aí, minha querida Joana. Não mereço, mas agradeço. Como vai você? Eu preciso saber da tua vida. Peço alguém para me contar sobre o seu dia. Anoiteceu e eu preciso só saber como vai você, que já modificou a minha vida, razão de minha paz já esquecida. Não sei se gosto mais de mim ou de vocês. Vem, que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto me fazer feliz. Nós dois, não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Como vai você, que já modificou a minha vida, razão da minha paz já esquecida. Nem sei se gosto mais de mim ou de você. Te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto me fazer feliz. Vem, que o tempo pode afastar nós dois. Não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Maestro Eduardo Lages. Sem esse aqui eu não vivo, minha gente. Então... Pois é, minha gente, boa noite. Que bom revê-los aqui, que bom estarmos aqui nesse projeto tão querido, que é o Fim de Tarde, nesse grande teatro, onde me traz muitas, muitas recordações lindas. Me lembro que eu estreiei aqui
nesse teatro, meu primeiro show de 1980, ficamos 3 meses em cartaz. Ou seja, esse palco para mim é um palco sagrado, um palco super especial. Fiz muitas outras coisas aqui, inclusive o 20 anos ao vivo, né? Que foi maravilhoso. Eu queria agradecer ao meu querido Haroldo Costa por nos proporcionar tamanha alegria e trazer essa noite romântica com esse meu querido, essa noite romântica com músicas do Roberto Carlos, meu rei, na companhia dessa pessoa incrível, desse maestro, compositor que eu amo, meu amigo, Eduardo Lages. Sejam bem-vindos, muito obrigada pela presença. E essa canção que a gente vai cantar agora, é óbvio, né, que eu sou super fã de Roberto, né? Por isso nós estamos aqui, inclusive, fazendo esse show. Essa canção que eu vou cantar foi a primeira canção que eu gravei no meu disco Nascente, já estreando já com a música do Rei. Adoro essa música. No seu corpo é que eu me encontro, depois do amor e descanso, e essa paz infinita. No seu corpo minhas mãos se deslizam e se firmam numa curva mais bonita. No seu corpo meu momento é mais perfeito, e eu sinto no seu peito o meu coração bater. E no meio desse abraço é que eu me amasso e me entrego pra você. E continua a viagem no meio dessa paisagem onde tudo me fascina e me deixo ser levado por um caminho encantado que a natureza me ensina. Os seus caminhos, me envolvo e sou tragado pelos seus carinhos, e só me encontro se me perco no seu corpo. Seu corpo. Queria falar de uma
de um encontro, na verdade, são os grandes encontros que ficam na vida da gente. Fora que eu adoraria ter feito essa música, mas foi feita pela minha parceira querida, que infelizmente não está mais entre a gente. Depois que ela fez essa música, nós fizemos muitas parcerias, músicas lindas. Nossa querida Isolda, uma salva de palmas para essa grande compositora. Cara, que sorte o Roberto ter gravado essa música, né, o maestro? Isso é um hino. Você foi o maior dos meus casos, de todos os abraços que eu nunca esqueci. Você foi dos amores que eu tive o mais complicado e o mais simples pra mim. Você foi o melhor dos meus erros, a mais estranha história que alguém já escreveu. E é por essas e outras que a minha saudade faz lembrar de tudo outra vez. Você foi o melhor dos meus erros, a mais estranha história que alguém já escreveu. Você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me aconteceu. Das lembranças que eu trago na vida, você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez. Esqueci de tentar te esquecer. Resolvi te querer por querer. Decidi de lembrar quantas vezes eu tenha vontade sem nada perder. Sim, foi. Você foi toda a felicidade. Você foi a maldade que só me fez bem. Você foi o melhor dos meus planos e o maior dos enganos que eu pude fazer. Das lembranças que eu trago na vida, você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez. Você foi toda a felicidade, você foi a maldade que só me fez bem. Você foi o melhor dos meus planos e o maior dos enganos que eu pude fazer. Das lembranças que eu trago na vida, você é saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim.
traves. Obrigada. Essa música, maestro, que me sugeriu. Hein? Você que me sugeriu, não foi? Não entendi. Você não me sugeriu o óleo? É agora? Não, né? Não. A gente está aqui. É tanta música é bonita. É tanta música bonita, né? E a gente fica. A gente quer tocar todas. Uhum. Vamos ver qual é agora, então. Agora é uma música que eu gravei, Joana. Acho que você nunca ouviu essa gravação. Eu vou deixar você com o público, para você, mostrar, para você mostrar o que você tem aí na sua manga. Eu gravei essa música, Joana, mas você, de alguma forma, por favor, fica lá para o senhor me ouvindo. A música que eu fiz em chorinho, sabe? É uma coisa meio inusitada, ninguém esperava que essa música desse certo no chorinho. E tem até a ver aqui com a Praça Tiradentes, com tudo isso aí, com o chorinho aqui. Vou tocar. É pena que a gente não pode dançar aqui. O ideal era dançar hoje aqui. Então vai, maestro. Vai lá, meu amigo. Vai. Agora, gente. Muito bom, hein, chorinho, essa música. Na hora que eu estava chegando hoje, mais cedo aqui, eu encontrei com um cara, tá aí na Praça Tiradentes, canta pra caramba. Aí chamei ele, convidei.
para ele vir aqui, para dar uma canja, cantar aqui no show com a gente, já que ele canta tão bem, e canta mesmo. E aí ficou ele muito tímido, muito envergonhado, sem jeito, então, não sei o quê, nós não ensaiamos. Então, ele muito acanhadamente chegou aqui ainda agora e falou assim, não, vou dar uma cantada, vou cantar com você. Mas eu acho que ele vai cantar lá de trás, que ele estava com... Vai, cara, canta aí, entra aí. Eu nunca amei alguém como eu te amei. E essa música é minha, hein? Por isso não consigo te esquecer. A voz dele cantando sem orquestra, vocês nunca ouviram. Esqueça aquilo tudo que eu falei. Mas guarde na lembrança que eu te amo. Há coisas que o tempo não desfaz. Há coisas que a vida perde mais. Se ainda estou tentando me afastar, meu coração só pensa em voltar. Sorrisos e palavras são tão fáceis, escondem a saudade que ficou. Mas acho que cansei dos meus disfarces. Quem olha nos meus olhos vê que nada terminou. Amor, por tudo isso que hoje eu sei, não posso nem pensar em te perder. Queria te encontrar pra te dizer que eu nunca amei alguém como eu te amei. Eu sei, não posso nem pensar em te perder. Queria te encontrar pra te dizer que eu nunca amei alguém como eu te amei. Ele é um cara maravilhoso. E é por ele que nós estamos aqui. E é por ele que eu vou seguir sempre. Sabe? Nós ainda vamos longe, apesar de tudo que tem acontecido, por tudo que ele tem passado na vida aí.
mas ele é um vencedor. E eu sempre agradeço a ele. Afinal, são 43, 44 anos juntos. Eu amo esse cara. Uma salva de palmas para o Roberto Carlos. Joaninha, eu sei que você não curte muito Roberto Carlos, não. É, pois é. Tem uma música dele, eu vou deixar você falar. É, essa música foi o maestro que disse assim para mim. Essa é uma das suas preferidas, né, maestro? Com certeza. Não é das minhas preferidas, não. É a minha preferida. A sua preferida. É. Realmente é linda. É uma das belas letras, né? Belas letras de Roberto. Qual é o tom? É linda mesmo. Olha, você tem todas as coisas que um dia eu sonhei pra mim. A cabeça cheia de problemas, não me importa, eu gosto mesmo assim. Tenho os olhos cheios de esperança, de uma cor que mais ninguém possui. Me traz o passado e as lembranças, coisas que eu quis ser e não fui. Muito além do que eu posso crer. Eu que sempre fui tão inconstante, te juro, meu amor, agora é pra valer. Seja minha amada, minha amante, meu amor, vem seguir comigo o meu caminho e viver a vida só de amor. Você é maravilhosa, Joana. Muito obrigada, meu maestro querido. Mais uma vez, usar o meu... Sabe aqueles dias que um desabafo é tudo que você pede na vida, minha gente? Eu sei bem como é que é. Sabe como é que é isso, meu maestro? Como é?
porque me arrasto aos seus pés. Porque me dou tanto assim. E porque não peço em troca nada de volta pra mim. Por que é que eu fico calada enquanto você me diz palavras que me machucam por coisas que eu nunca fiz? Por que é que eu rolo na cama e você finge dormir? Mas se você quer, eu quero. E não consigo fingir. Você é mesmo essa mecha de branco nos meus cabelos. Você pra mim é uma ponta a mais nos meus pesadelos. Mas acontece que eu não sei viver sem você. Às vezes me desabafo, me desespero, porque você é mais que um problema, é uma loucura qualquer, mas sem que acabe em seus braços na hora que você quer. Você quer. Vou contar uma historinha para vocês. Posso? Ninguém tem pressa não, né? Hoje eu vim aqui onde eu estou, tem um degrau aqui, que o velho aqui não enxerga bem não, tá entendendo? Estava contando aqui para o pessoal do teatro que numa dessas viagens, aí com o Roberto, a gente estava exatamente no México. Plateia cheia, não tinha pandemia naquela época. E plateia cheia. E a gente estava fazendo um show, quer dizer, o Roberto cantando, na capital, no teatro, no melhor teatro da capital do México, que chama-se México City. E estava cantando, eu estava regendo a orquestra, como sempre, o Roberto cantando aqui, nessa posição aqui. E eu aqui regendo a orquestra toda ali atrás, né? Aí chega um empresário, e o Roberto está cantando, finalzinho do show já. Acho que ele estava cantando a música Quero tener, em espanhol, Quero tener um millón de amigos e assim mais fuerte, que aqui é, eu quero ter um milhão de... E o empresário do Roberto chegou, começou a falar para mim, avisa para ele que o prefeito está aí na primeira fila. Avisa para ele que o prefeito está na primeira fila. Eu não ouvi, o quê? Fala mais alto. E o Roberto cantando, quero tener um milhão de amigos. Aí eu entendi o que era, porque a prefeitura lá do México, que tinha bancado aquele show lá, e o cara estava aqui na primeira fila. E eu querendo falar para o Roberto, para dizer o nome do cara, fazer aquela onda, né? E eu regendo a orquestra aqui,
e chegando para trás, Roberto, Roberto, o prefeito, Roberto, o cara que contratou, Roberto, de repente, gente, eu passei, vocês nunca passaram, vocês já alguma vez pisaram num vazio? Foi o que aconteceu comigo, a sorte, que no final do show dele, tem aquela mulherada toda querendo rosa, rosa, tá um monte, eu caí no colo da... Coisas, fora a vontade no banheiro que a gente tem durante o show, as pessoas não têm ideia do que acontece com a gente, que música e tal, mas, gente, nós somos amantes da música. Isso aí. Eu acho que vocês não gostam muito dessa música, não, mas é uma das que eu mais gosto de tocar. Ela chama-se Cavalgada. Thank you.
Obrigado, obrigado. Muito obrigado. Eu adoro essa música. Gosto muito. Joana! Vamos lá. Obrigada. Eu queria, nesse momento, agradecer, fazer um agradecimento especial, maestro, por nós estarmos hoje aqui no teatro, estarmos vivos, né? Agradecer, estarmos com saúde, estarmos juntos hoje pelo primeiro show presencial que a gente faz ao ano, né? Aqui no teatro, pelo menos num teatro, né? E rogar, nesse momento, a grande mãe do planeta, Mãe Maria, Nossa Senhora, que nos abençoe hoje e sempre, nos traga sempre muita saúde, muita paciência, né? Muita paciência com esse momento de agora. E que ela nos proteja sempre, ela e seu filho Jesus. Viva Nossa Senhora! Com seu manto de amor, guarda-me na paz desse olhar, cura minhas feridas e a dor, me faz suportar que as pedras do meu caminho meus pés suportem. Mesmo ferido de espinhos, me ajude a passar. Se ficarão mágoas em mim, mãe, tira do meu coração. E aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor, me alivio o peso da cruz, interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Canta comigo. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Vou cantar com o coração pra ela, minha gente. Força! Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, meu caminho, do meu caminho. Cuida. Sobre mim suas mãos, aumenta aí a fé e acalma o meu coração. Grande a procissão a pedir a misericórdia, o perdão, a cura do corpo e pra alma a salvação. Pobres pecadores, ó mãe, necessitados de vós,
Santa Mãe de Deus, tem piedade de quem? De joelhos aos vossos pés, estendei a voz a nós, vossas mãos. Rogai por todos nós, sempre, vossos filhos, meus irmãos. Vamos cantar pra ela. Vá. Em Nossa Senhora me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida. Beleza? Do meu destino. Nossa Senhora, da minha vida, do meu destino, do meu caminho, cuida de mim, cuida de nós. Fazer uns agradecimentos. E o maestro? Eu queria agradecer ao meu querido, essa pessoa que eu amo tanto há tanto tempo. Que bom nós estarmos juntos aqui nesse projeto. E que se Deus quiser, esse projeto possa correr, percorrer o Brasil. Você e o seu lindíssimo piano, a sua composição, a sua energia e a sua sensibilidade. Muito obrigado, Eduardo, por estar junto comigo. Uma salva de palmas para Eduardo Lage, por favor. Maestro! Obrigado, maestro. O meu querido Haroldo Costa, que foi possível estarmos juntos aqui nesse teatro. Uma salva de palmas para esse homem maravilhoso. Obrigado, Haroldo. Obrigada por tudo. Obrigada. A Funarge, ao Marcos Edom, que é o diretor do teatro, ao governo do estado do Rio de Janeiro, ao meu querido doutor Ubiraci, obrigada, vim de São Paulo especialmente para me ver, obrigada, Ubiraci. A Jussara Silveira, querida cantora, obrigada por você ter vindo, querida. Ao Pedro Henrique do Som, que fez o som hoje para a gente, a João Velasco, meu maquiador, Aurélio Oliose da Luz, essa bela luz que vocês estão vendo aqui. A equipe do Teatro João Caetano, a Fernando Capão da equipe de som, a produção do projeto Robson Lobianco e Assis Produções, minha produção. E claro, muito obrigado a vocês estarem aqui. Muito obrigado. Agora a gente vai fazer o seguinte, nós vamos cantar juntos, né, maestro? Vamos nessa, né? Todo mundo. Ajuda a gente, vai. Eu tenho tanto, é grande. Por vocês, como é grande meu amor por vocês. Muito obrigado. E não espero a procurar. Não.
como é grande o meu amor por você.